Abracadabra. E salve galerinha, Galimano aqui, trazendo pra vocês, manos, mais um videozão maroto de Forza Horizon 3, galera. E hoje, rapaziada, estamos aqui pra trazer o primeiro vídeo de Floresta Camuflada aqui no meu canal, rapaziada. E o que que é Floresta Camuflada? O que que é essa brincadeira? É o seguinte, galera, é um esconde-esconde, tá ligado? Que funciona da seguinte forma. Nós estamos com esses carrinhos todos camuflados aqui, com pinturas camufladas. Nós vamos se esconder no meio aqui desse mato, tá ligado? E o rapaz que tá com a caminhonete vai ter que encontrar a gente, tá ligado? Cada rodada, galera, muda quem procura. Então o primeiro a ser encontrado, tá ligado, no meio do mato, vai ser o que vai procurar na próxima, entendeu, rapaziada? Então a gente vai descer com os nossos carrinhos aqui. A gente tem 30 segundos pra se esconder e tá ligado, rapaziada? E o cara tem que achar a gente. Seguinte, se ficar muito difícil pro cara achar, o cara tem chance de pedir pra gente buzinar 3 vezes, tá ligado? Pediu pra buzinar 3 vezes, passou essas 3 buzinas, ele não achou. Depois de uns 2, 3 minutos, a gente volta, tá ligado? Com o cara que foi encontrado primeiro, o cara vai ter que procurar. O quadrado, galerinha, que a gente vai poder ficar é esse quadrado aqui, ó. Esse quadradinho, tá vendo esse limitinho aqui, ó? A gente só pode se esconder dentro desse quadrado, não pode se esconder fora dele. Então eu tô com meu parceiro Thiago, o Mutante, GQ, o Vila e várias rapaziada que tá comigo. O Muca também tá comigo, eu esqueci de alguém, Mutante. Tem mais alguém? Como é quem é? Tá todo mundo? Falei todo mundo? Todo Vila. Mundo. O Vila, eu falei também. Então alô, é o seguinte, alô. Mano, ó, vai dar agora 2 minutos de gravação. A gente, no já, a gente vai se esconder. A gente tem 30 segundos pra se esconder, beleza? E o Thiago, beleza, tem que ficar bora aqui. Bom, vamos lá então, rapaziada. Partiu? Bora! Ó, ele vai ter 30 segundos pra encontrar a gente, hein? A partir de agora. 1, 2, 3 e já. Bora! Bora. 30 segundos pra gente se esconder, a gente tem, mano. Vamos lá. Deixa eu ver onde eu vou me esconder. Deixa eu ver onde eu vou me esconder. Ô, sai daqui, mano. Ô, o cara bateu em mim. Ih, mano, não pode tem lugar. Pode vir, pode vir, doido. Pode vir. Ai, caramba. Ei, não tô achando, hein. Não tá dando tempo. Achei um lugar aqui. Achei um lugarzinho aqui, mano. Já era, pode vir, Thiago. Já deu os 30 segundos, mano. Deu os 30 segundos. Achei meu lugarzinho. Eu também. Eu já achei meu cantinho aqui, mano. Eu tô quero ver ele achar. Nossa, olha ele vindo lá, mano. Meu Deus do céu, mano. Ele tá vindo. Ó o bicho vindo, moleque. Ah, mano. Tomara que ele não encontre eu primeiro, hein, mano. Mano, ele tá passando lá atrás. Ah. Vou botar no drone aqui, mano. Vou botar no drone pra ficar olhando aqui. Menino. Eu tô no drone também. Tô no drone. Olha ele lá atrás. Ele tá passando lá atrás, ó. Olha lá, ele passando lá, ó. Mano. Achei um lugarzinho aqui, velho. Eu tô escondido, mano. Eu tô escondido num lugar meu muito bom. Meu lugar tá ruim, velho. Mano, eu perdi o meu carro no drone, mano. Não tô achando. Achei, achei, achei. Nossa, não é o meu não, é outro. Pera aí. Meu Deus. Pera aí, volta pro carro. Eu não tô nem achando ele procurar, tiozão. Tá difícil até isso. Mano, eu tô escondidinho aqui, mano. Tá ligado? Tô tranquilão, mano. Ele, velho. Vou dar uma buzinadinha aqui, hein. Vou dar uma buzinadinha aqui, hein. Ó, aí você fez a buzina. Deu uma buzinadinha aqui, hein, tiozão. Quero ver me achar. Eu tô vendo a luz de freio moscando aqui, hein. Eu não tô com o freio apertado, não. Tô só a mão aqui. Não, não. Mais solto possível. Deixa eu botar o drone aqui, só pra ver mais de cima. Mano, eu não tô vendo onde ele tá, mano. Eu não tô vendo ele. Tem um cara que tá com um carro tão baixinho, mano, que não dá pra ver nada. Mano, e o pior é que eu não tô num lugar tão difícil de achar, mano. Na moral. Não tô, mano. Mano, eu tô vendo um que dá pra ver de longe. Tem um que dá pra ver de longe aqui, mano, que eu tô vendo. De longe. Meu Deus. Ih, nossa. Cara. Nossa, mano. Meu Deus do céu. Tô vendo o Thiago, tô vendo o Thiago. Eu tô vendo ele, eu tô vendo ele. Mano, nossa, mano. Eu achei um carro aqui. Tá um goteiro aqui, mano. Eu tô nervoso, mano. É o Zé Coqueirão, mano. É o Zé Coqueirão aqui, mano. Tá no sol aí do maluco. Achei um aqui, achei um. Achou? Quem foi? Achou o Vila? Achou. Acho que é o abate antigo. Já sai, Vila. Vai lá pra cima, onde nós começou. E você vai ser o cara que vai procurar na próxima.
Vai lá, Thiago. E aí, mano? Tô nervoso, mano. Não vai achar nós não, hein, mano? Eu tô escondidinho aqui. Ih, mano, perdi meu carro de novo, mano. Caramba, velho. Cara, o Thiago me deu um beijo na primeira, agora que... passou reto. Agora que eu achei a caminhonete dele, olha ele vindo aqui, olha ele. Mano, cê o é Thiago louco. Passou, derrubou, mano, uma árvore do meu lado e ele não me achou. O Thiago me bateu. Isso é, louco, é porque... É muito quero camuflado, ver, você não tem noção. O cara derrubou a árvore do meu lado, a árvore que eu tava escondido, não. Mano. Vamos ver se eu baixar algum aqui. Se eu te contar que ele bateu em mim e passou reto a primeira, você vai ter. Ih, ele vai achar um agora ali, hein? Ai, meu Deus. Ah! Olha ele aqui, ó. Acho que é o cara que tá nervoso. Não, pelo menos. Será que é o cara que tá nervoso, mano? Nossa, mano. Cadê o cara, velho? Mano, eu tô escondido aqui, mano. Eu não tô achando, eu tô tentando achar aqui, mano, não tô achando. Eu só sei onde tá um, mano, pra vocês terem ideia. Só um você eu não tá. Eu só achei o cara que foi pego aí, eu acho aí, só ele. Eu só achei um, mano. Eu só achei. Mano, tem um que tá muito fácil, mano. Na moral, mano. Pegou, mano. Mais um aqui já. Pegou, mano. Foi mais um. Eu perdi meu carro. Nossa, já era. GQ perdeu. Só tá quem? Eu e o Mutante? E o Muca? Não, ele não achou, não. Achou sim. Eu falei, achou eu falei, sim. Eu achei, eu bati até no carro. Ele achou o Muca. Mano, meu carrinho aqui, ó. Meu carrinho tá aqui bem de boa. Vá, mano. Olha só. Se liga, rapaziada. Só sei que eu tô camufladão. Mano! Mano! Eu não acredito nisso. Eu não acredito também, mano. Achou, me achou. Opa, achei. Ele me achou. Nossa, ele me achou, mano. Me achou. Opa. Cara, eu achei que ele não tinha me achado, não. Tinha passado do meu lado. Deixa eu sair aqui, peraí. Ele me bateu em um e passou reto, velho. Você é louco, mano. Que loucura, falta só, cara. Falta só eu, só eu. E eu também. Falta dois, sem o GQ, mano. Eu não tava achando nenhum lugar, tiozão. Mano, eu tô muito camuflado. Já tô parado aqui em cima já, mano. Deixa eu olhar lá, vagabundo tá roubando no mapa, hein? Vagabundo tá roubando no mapa. Eu queria saber. Não. Muito, mano. Que... Mas muito camuflado, velho. Eu também. Vocês acham que é fácil? É, depois ver. Procura aí, ô mago da procuração. Vai. Mas pode pedir pra buzinar. Dá uma buzinada aí, Dá uma buzinadinha. Vou buzinar. Pera aí, eu tava no drone ali. Eu buzinei. Eu tô buzinando. Eu buzino várias, eu sou louco. Eu não tô ouvindo as buzinas. Eu ouvi o chega o boi, mano. Chega o boi. Posso fazer nada. Assim, a gente vai buzinando, você vai se movimentando no mapa, mano. Dependendo do lugar, você não escuta. Eu não tô ouvindo buzina, mano. Tá difícil sério, achar, mano? Hein, mano. Mano do céu, velho. Eu tô nervoso. Eu tô pesadão, mano. Tá muito difícil achar, mano. Tá muito difícil, mano. Ó, vou dar um boi. Ó. Buzinei. Rapaz, eu no drone aqui, não tô achando esses caras não, hein. Também não, mano. Não tô vendo, mano. Esses caras esconderam no lugar. Achei mano. Um aqui, ó. Achei os... Ah, não, é vocês aqui. É os que já foi pego. Pera aí que eu vou passar o pente fino aqui. Achei um. Um eu já achei. Eu achei. Isso não é fácil, não. Um eu achei. Qual é o carro? É um Abarth. Eu achei um Abarth aqui. Achei um Abarth também. Só falta o meu, então, aí, ó. Achei um Abarth. O Ford Fiesta XR2. Mas já falta. É, como é que é? Falta quantas buzinadas? Ó. Olha aqui, ó. Achou, GQ. Só falta o mutante agora, mano. Só falta o mutante. Eu sou pesadão. Tô buzinando, hein? Eu ouvi a buzina, eu também ouvi, mano. Ó, tô buzinando. Parei de buzinar. Achei o mutante. É, fica de boa aí, parça. Ele tá de boa com esse maluco aí. Ele tá num lugar muito difícil? Mais ou menos. Ô, Galê, mas eu tô dentro do quadrado, né? Não, tô saindo. Muito bom no lugar do mutante. O lugar do mutante tá bom demais. Mano. Mano, onde que o mutante tá? Eu tô tentando achar o mutante, eu não tô conseguindo achar o mutante, velho. Fazer o quê? Cadê ele primeiro? Cadê ele, mano? Que não tava achando o lugar. Mano, tá muito difícil achar ele, mano. Fodeu, pai. Thiago, volta. Mas... Volta que você saiu do quadrado, mano. Volta. Aí, eu saí? É. Saiu. Vai reto aí, ó. Aí. Ó o mutante, mano. Bem louco. Ó o mutante. Aí vai te achar. Fica quieto. Mutante, mano. Tô tentando achar o mutante, mano. Não tá dando pra achar o mutante, mano. Eu mudei de lugar, pai. Eu tive que mudar de lugar, pai.
Pera aí, eu tô ouvindo o barulho do carro dele, mano. Pera aí que eu tô com pesadão aqui. Pera aí, tio. Achei. Achei o mutante, achei. Nossa, mano. Meu Deus, mano. Nossa, Thiago. Mano, Thiago. Para de falar. Nossa, não, ele não vai te achar nunca. Agora com neblina ainda, mano. Agora com neblina, agora ele não te acha. Agora que eu acho os caras. Agora que eu achar, lascou. Caraca, nossa, olha aqui onde o mutante tava. Juro por Deus, velho, eu não achei o mutante ainda, mano. Você é louco, mano. Eu já mudei de lugar umas 4 vezes, parceiro. Mais um minuto pra você achar o mutante. Um minuto pra você achar o mutante. Vamos ver se você vai achar. Um minuto. Tá, o limite de buzina já foi. Não, pode buzinar mais. Buzina aí pra ele, mutante. Buzina aí. Ô. Pera aí, mano. Eu tô surdo, buzinei, então. Já buzinei umas 20 vezes aqui, já foi mais que 3. Eu tô surdo. Tem mais um minuto pra... Achei, acho que eu escutei. Pera aí que eu escutei. Nossa, essa. Ife, você tá frio, hein? Você tá frio, hein? Ficando maluco. Nossa. Você caiu na trap, tio. Você tá frio, hein, mano? Sacanagem, né? Tá frio, hein? Falou. Tá frio demais. Tá frio demais, parça. Não vai achar, nunca tá frio achar, demais. Mano. Nunca você vai pegar, mano. É um rato, mutante. Mutante é um rato, mano. Mutante é esperto, mano. Ih, lascou, hein? Tem mais 30 segundos. 30 segundos pra achar o mutante. Lascou, hein? Achou. Achou. Os caras tá falando frio e quente aí. Não dá não. Já era. Achou o mutante. Bom, galerinha. O mutante foi encontrado, o Thiago achou todo mundo. Agora, quem vai perseguir vai ser o GV, tá ligado? Vai ser o Vila aí, mano. Então, vambora. O Thiago, vamos esperar o Thiago botar o carro camuflado dele aqui rapidinho, tá ligado? Troca de carro aí, Thiago, rapidão. E agora o Vila que vai encontrar os mano. Mano, que da hora, isso aqui é muito da hora, mano. Na moral, velho, muito top. Mutante é um rato, sim. Pô, nossa, ficou nervosão aqui, mano. Eu também, mano. Mano, eu fico mais nervoso pelos caras, tá ligado? Uhum. Tá com o carro aí já, Thiago? Já tô pegando aqui, é muito. Eu não lembro a marca do carro? Lembro. Agora é o Vila que tá na caça. Agora o Vila que tá na caça, mano. Agora é eu. A gente tem que ir antes que escurece, senão vai ligar as luzes. É. Aí, Thiago, esse carro, Thiago. Já foi, já tô, já escolhi. Então bora, vai, 30 segundos. É 30 segundos, hein? No já, hein? 30 segundos no já, hein? Vamos lá. 1, 2, 3 e já. Bora, 30 segundos. Bora. Eu tô no timer aqui, eu tô vendo. Bora, hein? Eu já sei onde eu vou esconder, eu vi no outro, ó, tava olhando. Sai fora. Aí fora. Ih, mano. Vai lá. Ah, vai em outro lugar. Vai você. Não, vai. Não, tô em outro lugar aqui. Menino, pode ir. Peraí, meu Deus do céu, Jesus. Não, mano. Caramba. Pode vir. Pode vir. Deixa eu dar uma olhada aqui de cima já, né? Ver se eu não vi. Nossa, eu tô num lugar muito bom, mano. Eu tô num lugar muito top, mano. Eu me escondi num lugar top. Mano, eu tô ouvindo o barulho do carro dele, velho. Ah, eu já tô vendo um daqui de baixo. Eu tô vendo um aqui, mano. Boa sorte. Daqui de baixo, tiozão? Daí de baixo? Tô indo aí pra... Achei um já. Foi mutante. Oh. Sai fora, vagabundo. Mutante já era. Pronto. Mutante já foi. Vambora. Mano, se vocês me acharem... Mano, eu tô muito Zeca Samambaia, mano, tá ligado? Eu sou muito Zica, mano. Só que o lugar que eu tô, e o pior é que o lugar que eu tô não tá bom, mano, tá ligado? Não tá bom o lugar que eu tô. Pô, juro pra você, eu achei um lugar que tem umas 8 moitas do lado, velho. Aí é bom, hein? É louco. Nossa, mano, o bagulho aí é muito bom. Achou eu aqui. Achou mais um, ó. O Vila já achou mais um já, mano. Vixe, mano. Igual o Mineirinho, tiozão. Vamos ver onde ele tá indo.
Ele é igual a mineiro, só falar as beiradas. Ele é esperto, ele tá circulando, fechando o cerco, mano, tá ligado? Ele é esperto. Tá certo ele, mano, é assim mesmo. Nossa, velho. Achou mais um. Não, cara. Só falta eu, hein? Só falta eu. Só falta o sítio do galho. Eu e o GQ falta. Mano, o GQ também falta? Falta. E o Luca? Minha árvore, você derrubou uma árvore. Já me achou, já. Rapaz. Eu tô aqui de boa, mano. Tranquilão. Para derrubou uma árvore em cima do meu carro, mano. Você quero, mano, eu quero ver me achar onde eu tô, mano. Não me acha. O Luca se lascou. Onde procurei eu tô, mano? Contante. Eu vou procurar, eu vou procurar o GQ. Eu tô procurando vocês e não acho também. Mano, eu tô num lugar muito bom, mano. Velho, o lugar que eu tô num lugar bom. Top. Eu quero ver, peraí, deixa eu ver onde que o... Onde que o... Eu tô mineirinho. Peraí, vamos olhar ali. Tô mineirinho olhando pros lados, né, tiozão? Ai, de mar. Mas ali... Dá uma buzinada aí, alguém, rapaziada. Buzinada? Tá bom, vamos lá. É. Quem botando... que tá num abate aí? É eu. Achei um. O cara me achou, mano. Eu não fui. Eu tô aqui de boa. Sabia que era o GQ. Ele tinha achado o GQ. Pelo retrovisor vermelho. Ah, não acredito, mano. Foi. Ih, mano. Não, olha lá, mutante. Eu tô vendo. Maluco. Vamos cercando, né, tiozão? O maluco não acha, não, tiozão. Vou pro meio aqui agora que nas pontas já deu. O carro do cara tomou de uma moita, mano. O cara ainda entrou dentro da moita, tiozão. Onde eu tô aqui, mano? Meio pelo meio aqui. Se achar alguém. Eu tô vendo. Dá pra trás, eu não vejo ninguém, porra. Ninguém, velho. Onde eu tô, mano? Olha o meu carro onde tá, mano. Na moral, olha isso, mano. Pô, não acho olha que isso, o Gali mano. Não, velho. O Gali tá mocado. Mano, eu tô, igual aí, mano. Mineiro de novo que deu certo. Mano, pra você ter uma ideia, você passou do meu lado umas duas vezes já. Do meu lado, assim, ó. Ah, não é possível, não. Do meu lado. Sério? Aham, do meu lado. Ah, é? Ah, eu devo estar muito perto dele e não tô vendo. Mano do céu, mano! Calma aí que eu vou olhar em volta. Mano, vocês viram isso, mano? Meu Deus do céu. Meu Deus, achei o gato. Achei. Mano, o que você passou aqui, na minha frente, mano? Olha isso, mano. Na moral, também, mano, galera. Que zica, mano. Seu carro aí parece uma pulga, velho. Não dá, mano, meu carrinho é demais. Esse carrinho aqui é top, tiozão. Bom, rapaziada, mano, esse foi o primeiro vídeo de Cidade Camuflada, hein? Cidade Camuflada não, Floresta Camuflada aí no canal. Eu espero que vocês tenham curtido, foi muito da hora, eu me diverti demais, é muito top, muito divertido. Da próxima vez, galera, no próximo que a gente fizer, o próximo Floresta Camuflada, eu vou começar no Pega, e depois vai ser, a gente continua com as regras que a gente tá fazendo aqui normal. Tá ligado? Mas aí o próximo eu vou começar no Pega. Espero que vocês tenham curtido, mano. Foi muito bacana, foi muito legal. Deixa aqui nos comentários se você gostou, tá ligado? Mano, o canal do GQ, o canal do Mutante, o canal do Thiago e do Muca tá na descrição. Cola no canal dos mano. O canal dos mano é muito top. Eu espero que vocês tenham curtido. É nóis. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, manos. Tamo junto.